Smartphone, sim. Gente, é o seguinte, a gente vai reiniciar aqui, porque deu um problema aqui no sistema. Então a gente vai reiniciar. Não saiam daí, né? Twitch e YouTube. Já, já a gente tem volta, tá bom? Voltou. Tinha dormido aqui, cara. Desculpe! Bom, gente, deu um pau bem louco ali, não identificado, que é aquela coisa, né? Você já tentou desligar e ligar de novo? A gente arrumou, agora a Twitch não arrumou ainda, mas beleza.